Já vamos acompanhar o líder da prova. Acompanhando o líder da prova, ele vai entrar ali nas parabólicas do miolo da pista. Ele já vai passando por ali, já vai entrar nas parabólicas. O piloto Ovelhinha, ele que vem acelerando e vem trazendo a sua moto. A moto numeral 21, ela vem acelerando forte. Ele já tira a mão, ele sabe que ele está longe do segundo colocado. Ele vem para receber nas Ovelha, ele larga a moto, ele pula na moto, ele larga o Ovelhinha, o campeão. Aí o Anderson William, segundo colocado, recebendo o vídeo da vida.